Fala galera, beleza? Vitor Semeghini aqui. Vamos dar continuidade aqui no nosso curso. Agora aula 9, né? Vamos continuar aqui a parte do rosto do personagem. Continuando olhando referências, né? A gente vai buscar fazer o genérico com as proporções, com os pedaços e as coisas que a gente vai estar vendo nas fotos de referência, né? Mas tudo para compor um personagem genérico. E claro, sabendo desse genérico, você vai conseguir abrir ainda mais seu leque, trabalhar dando mais relevância em alguns pontos do que no, em outros, né? Deixando o personagem um pouco mais característico. Aqui na silhueta, continuando aqui o personagem, na silhueta que eu vejo nessa visão de 3 quartos, eu sinto um pouco de falta de zigomático, né? Uma projeção aqui do zigomático, e essa estrutura aqui da boca, famoso bigode chinês, vem passando aqui. Então ele vai criar um volume aqui maior para a boca. Desse jeito, parece que ele tá quase que sem maxilar e mandíbula ali. A gente observar nas referências, até em uma posição um pouco menos forçada, né, de 3 quartos, a gente consegue ver a presença bem marcada do zigomático. E aqui já um outro volume, né, sobrepondo, que seria todo esse volume aqui do bigode chinês. Vamos buscar esse tipo de informação, pegar aqui o Clip Up. E é sempre legal, você vai passar aqui, ó. Só que não observa aqui a massa, observa na silhueta. Bom, sei que eu preciso colocar um pouco mais aqui, talvez descer, né? Talvez essa massa do rosto dele tá muito acima. A gente pode dar uma inclinada nisso. Eu acho que começa a melhorar, né, a silhueta. Para forçar ainda mais, olhando nessa visão, forçaria um pouco mais para frente. É, com certeza um pouco mais para frente. Vou até pegar o Move, tem que ficar colocando tanta massa, projetar um pouquinho. Ó, minha silhueta já marcou bastante, né? Só que também cuidado para não ficar fazendo pontas. É sempre uma silhueta suave. Ele já começa a me agradar mais. Aqui outra coisa para a gente se atentar também. A gente fez a marcação do zigomático. Beleza. E essa curva aqui, né? Como é que ela fica? Na verdade, eu tenho uma massa aqui. Aqui tá vazio, sem nada. Chega aqui e ela esbarra, né, em outro volume que está descendo. Porém, a gente precisa colocar informação ali. Naquele ponto que está sem nada. Vamos observar aqui na referência. Esse rapaz, ele tem a marcação também do zigomático. No caso, ele não vai ter o risco aqui dividindo isso. Ele tem um rosto um pouco mais cheio aqui. Ele já vai juntar com toda essa musculatura, né, que desce do bigode chinês aqui, esse volume de massa, né, e fazer o contorno aqui na boca. Aqui, ó, eu não tenho aquele risco que a gente tem no modelo 3D, que na verdade ele é uma grande massa que vem preenchendo o volume, e aqui no caso vai fazer essa divisão de sombras. Outro exemplo, aqui ó, esse mesmo músculo, né, ele vai fazer. Vocês conseguem perceber que tem uma linha aqui? Só observar que tem uma linha aqui, aqui o zigomático, e aqui a gente tem também aquele mesmo volume que a gente está falando. Se a gente for meio que abrir isso, né? Seria essa musculatura aqui, né? A nossa musculatura de mastigação. Então, algumas pessoas isso é bem marcado, em outras nem tanto. Vai variar muito do tipo da pessoa. Aqui a gente tem outras coisas, tipo um pouco de gordura, né? Veias passando aqui, mas o que importa pra gente é esse volume principal desse músculo. Então, isso, ó, não existe essa linha assim, não existe. Porque aqui a gente tem uma grande massa, né, do nosso músculo de mastigação. Se você quiser fazer esmufando ou fazer sem esmufar para você enxergar tipo as pinceladas, né, as passadas de brush que você dá, também funciona, beleza? Tem pessoas que gostam de utilizar de um jeito e a gente gosta de utilizar de outro. Gosto pessoal. Estou buscando aqui uma suavização, né, nessa transição de músculo. Só que ainda mantendo a base ali que a gente montou. Ó,
Percebe que quando a gente fez isso, já meio que saltou um pouquinho a massa do rosto, porque ele fez uma sombra aqui, né? E ele ficou um pouquinho mais forte, com essa estrutura um pouco mais forte. A gente voltar um pouquinho, ó. Não tava muito marcado, sabe? Não tinha informação suficiente, tinha esse risco aqui, ó, fazendo esse dente, né? Tava faltando informação ali. A gente acrescentou, resolvemos o volume, né? E agora ele já salta, né, com uma qualquer referência real que você for ver. Isso, né, que a gente buscou. Essa queda, esse músculo, essa pequena divisão entre eles e o volume do zigomático. Agora a gente vai trabalhar colocando um pouco mais de informação na boca. Começar a construir um pouco melhor ela, depois a gente vai pro olho, depois a gente coloca mais resolução na nossa malha para dar uma ajeitada na orelha e finalizando o modelo. Beleza, se a gente olhar aqui, né, em referências de boca, percebe que tem vários rostos diferentes aqui e cada um com uma boca diferente. Uma pessoa vai ter o lábio superior mais fina, outra mais grossa, vai depender também da etnia, né, de ser mais marcadinho, de ser menos marcado, se ser mais largo, se ser maior o lábio, enfim, a gente tem variações infinitas, né, vamos dizer assim, porque ninguém é igual a ninguém. Não, a gente segue uma ideia de modelagem, de uma estrutura, sempre a modelagem vai ser uma estrutura, tudo é, pensa como uma estrutura. Você vai ter a base sempre de qualquer coisa. As variações, se você souber a base, as variações vão ficar fácil, né, de solucionar, de decidir e buscar. Nesse caso, a gente vai trabalhar com a estrutura base da boca, né? A gente não vai pegar uma boca aqui em específica de algum, fazer ela. A gente vai pegar referências de estrutura. E qual que é a estrutura, né, do lábio? O lábio, essa imagem é bem ilustrativa, ela vai ter essas massas. Digamos que a gente vai ter duas gotas na parte de baixo, essas duas gotonas aqui, em vermelho, e a gente vai ter essa grande aqui, no centro, em verde, e essas outras duas do lado, o que vai ser o lance dela. Essa massinha aqui, em verde, ela tem mais volume do que essas aqui. Por esse motivo, ela vai ocupar mais espaço, né? Nesse ponto, e na hora que for fazer a transição de uma estruturinha para outra, vai faltar um pouco de massa nesse ponto, né? Como se faltasse um pouquinho de lábio ali, tá? O lábio, na verdade, é como se fosse, você vai ter lá músculos, pele e tal, a gente vai ter essa camadinha, né, passando por cima da nossa pele, meio que como um colchãozinho ali, sobrepondo todas elas, essas formas. E aqui, ó, ele vai fazer essa falta de informação, por isso as gotas de baixo, elas vão até meio que dar uma entradinha e vai dar esse desenho bonito da boca. Então, se a gente pegar uma outra imagem aqui, a gente consegue observar. Aqui é uma variação um pouco mais exagerada, mas aqui já dá pra a gente perceber. Você tem uma gota aqui, uma outra gota aqui, a gota maior ali, vamos fazer. E aqui as outras duas, né? Só que não com tanto volume. Um pouquinho de volume aqui, mas depois ela vem perdendo. Então, buscar essa mesma situação. Primeiro, né, certifica que você está com um volume interessante aqui do bigode chinês. Cuidado, galera, tu comete um erro de fazer esse risco saindo do nariz, tá? Na verdade, ele vai sair a parte de trás aqui do nariz. Aqui eu gosto de fazer o seguinte, eu sempre pego o Dan Standard, né, a boca ela vai ficar no centro do nariz e do queixo. Vamos fazer aqui uma marcação. Ah, no queixo eu quero fazer um queixão grande e tal, beleza. Entenda a base, a estrutura, depois você faz variação. Eu sempre faço um risco e aqui embaixo eu dou uma descidinha. A gente tem, né, vai ter basicamente dois furinhos aqui, são as partes mais baixas da boca. Com isso, né, essa outra massa aqui, ela vai sobrepor. Ó, faz um furinho, uma descidinha ali.
Ó, já basicamente a gente tem uma blocagem ali, né? Só que sem volume ainda. Vou dar uma puxadinha, fazer ela um pouquinho mais larga. Anota que, vou pegar esse rapaz, por exemplo, anota que o final da boca dele, nesse caso, vai bater aqui, né? Mas isso porque tá meio que em perspectiva, né? Ele tá levemente abaixado ali com a boca, com a cabeça, desculpa. Então não dá muito pra ver. Esse daqui, ó, por exemplo, ele tá bem de frente. Então a ideia é que o final da boca, ele acabe no nossa íris. De novo, isso daqui é uma regrinha legal pra você saber a estrutura, né? Só que nada te impede de fazer uma coisa levemente mais pra dentro, ou um pouquinho pra fora, vai depender, né, da estilização que você tá fazendo, personagem, se ele tem isso aqui muito gigante, queixão muito quadrado, aí beleza, você faz umas variações. Mas é legal saber o que é mais ou menos no centro, então, se a gente traçar aqui isso, vamos dizer que fosse isso aqui mais ou menos, ela seria aqui. Então uma esticadinha que eu der maior aqui já me ajuda bastante. Projetar isso. Continuando aqui na boca, toma cuidado para não ficar uma coisa chapada, ó. Se o seu tiver meio que assim, tá errado, né? Você precisa do arco. Lembra sempre do arco quando tá trabalhando com o rosto. Você sempre vai precisar desses arcos aqui. Ali em cima a gente ainda vai melhorar, mas também vai ter o arco. Aqui eu posso projetar um pouquinho mais. Deixar um pouquinho mais reto. Beleza, tá na hora de colocar volume, né? De colocar os lábios, de fato, que a gente só fez uma landmark. Fazer a estrutura. Eu gosto de começar com a parte de baixo. Então, sempre faço esse formato, né? Meio assim, a bandejinha. Depois coloco as gotas. Mas vai tomando cuidado, né? Sempre olhando se não tá exagerando em outras visões. A gente pode até subir um pouquinho na resolução. 128, vamos colocar uns 180. Agora eu pego o Dan Standard. E aqui em cima, ó, eu venho puxando negativo, né? Contrário do que o brush faz, em vez dele cavar, segura o alt, ele vai dar uma puxada. Como eu tô trabalhando com a intensidade baixa e com o brush grande, ele puxa mais áreas, né? E já cria até um volume, a gente pode melhorar. Trabalhe com máscara também, vai ser sempre sua amigona. Legal projetar a parte de cima da boca, o lábio superior, para frente do lábio inferior, tá? Então, sempre se atenta nisso. Por mais que tenha que voltar um pouquinho, criar uma linha aqui, depois dar uma arrumada. A gente pode cavar mais, a gente ainda vai construir essa estrutura. Já pode até marcar aqui, ó, aproveitar que eu tô com o Dan Standard, né? Descendo aqui o bigode chinês. É bem marcado, tá? Depois a gente suaviza. Ele meio que vai fazer uma rosquinha aqui, ó. Vou dar uma rotacionadinha. E aqui uma parte mais baixa. Nesses dois pontos, é legal tirar um pouco de massa e acrescentar no queixo, de fato, ali, né? Colocar mais massa aqui. E aqui pode deixar um pouquinho sem pra ganhar destaque esse outro volume. E aqui eu vou acrescentar aquela nossa massa maiorzinha do centro, né? A gente viu ali. Tira um pouquinho daqui. E acrescenta aqui, rodando. Beleza, a gente vai arrumar isso agora. Ah, meio que a blocagemzinha ali tá feita. Em geral,
Vou subir um pouquinho esse nariz. Pouca coisa. A gente pode subir a orelha também. Continuar a mesma linha. Vou fazer uns ajustes para melhorar o modelo. A gente vai mexer no nariz ainda. Não vou esquentar tanto com ele aí, não. Vou focar aqui na boca. Eu nem devia ter feito esses furos aqui, senão fica meio estranho. Que é legal você fazer uma marcação de volume nessa linha. Ele vem fazendo esse côncavo aqui dos dois lados. Seguido da... do bigode chinês. Aqui a gente vai ter um volume que é chamado de node. A gente consegue observar, por exemplo, nessa referência. É esse volume aqui, ó, que vai gerar essa sombrinha meio que debaixo da boca. E ele não é o bigode chinês, tá? Não é uma coisa que sai daqui, e passa aqui. O bigode chinês, ele vai para fora, dividido por esse node aqui. Em alguns casos fica bem dividido, em outros casos fica mais suave, deixar um pouco suave. A gente só precisa entender que o volume está ali, não precisa ficar marcando e colocando estrelinha, né? É bem sutil. Tá lá, posso até subir um pouquinho a boca. Agora a gente vai arrumar um pouquinho, colocar um pouquinho mais de resolução, pra gente arrumar um pouco a parte de baixo da boca. Beleza, aqui o que que tá diferente, né? O que que tá meio que de errado? Vou pegar aqui uma referência legal, né, que fica bem marcado. Acho que vai ter na pasta de... Esse exemplo, né, do Anatomy for Sculptor mostra bem isso. A gente tem a gota aqui, vou fazer em outra cor. A gente tem aquela gota aqui, né, e outra aqui. Percebe que, né, o lábio em si, ele vai até esse ponto. Só que nosso volume é até esse. Aqui a gente vai criar meio que esse triângulo, né, de falta de volume. Aqui do outro lado, a mesma coisa. A gente tem esse triângulo se formando. Depois a gente tem aquela gota, né? Em alguns casos, isso daqui pode se estender e ficar marcado até aqui, ó. A gente pode ver a continuação desse triângulo. Aqui nesse exemplo, né, dá a sensação que ele meio que acaba ali, ó. Mas é importante ter ele. Nosso modelo 3D, ó, tá vindo com muito volume até essa região aqui, né? Essa região aqui que tá com volume. Vamos tirar um pouco. Marcar melhor ali, né, o volume das gotas. Vocês vão ver como que dá uma diferença. Esse node pode separar ele aqui um pouquinho. Bem suave, tá?
Dá uma enlarguecidinha na cabeça dele, acho que ele tá com a cabeça muito fina, tá? Então, só de uma maneira geral aí. Ó, continuando aqui, a gente pode trabalhar um pouco agora os olhos, né? Vamos colocar uma estrutura do olho. Na verdade, o olho e o nariz, eu vou trabalhar eles meio que em conjunto, né? Só vou colocar um volume aqui para o olho. Lembra, na hora que você for fazer essa marcação, a gente não vai fazer ele de olho fechado, tá? Vamos fazer de olho aberto, mas só pra... Eu gosto sempre de marcar inicialmente assim, como se tivesse quase fechado, né? Fechado. E lembra que a distância de um olho para outro olho é um terceiro olho, né? E a distância do término do olho para a cabeça é mais um olho, beleza? Então, por exemplo, se você tiver com essa estrutura assim, né? Eu tô exagerando aqui, tá? Esquece o resto. Pensa só aqui, nessa parte do olho. Se tivesse meio que assim, você não teria um olho completo aqui, ó. Então significa que seu personagem tá com a cabeça fina demais. Ou então, se ele tá muito largo, né, tem mais que um olho aqui, significa que tá com a cabeça, né, muito larga. É, isso daqui é uma coisa pra gente sempre olhar e se basear. Então, um olho aqui, um pouquinho aqui, ó, já tá ótimo. Beleza. Aqui no nariz, a construção do nariz. De novo, acertou a estrutura, fica bem mais fácil de enxergar as coisas. E qual que é a estrutura do nariz? Eu gosto muito dessa imagem, ela exemplifica bem, é do Glauco, né? A gente vai ter a estrutura óssea, né? Aqui. Depois a gente vai ter tudo cartilagem. Nessa cartilagem a gente vai ter essa principal, vou até colocar em outra cor. Daqui, né? Que traz a tamanho, a distância do nariz. A gente tem esses dois grandes volumes aqui, que tem os mesmos para o outro lado. A gente vai ter uma gota aqui e uma outra gota aqui, tamanho em sentidos opostos. A ponta dessa gota de cima está aqui e a ponta dessa gota de baixo está aqui. Ela indo para lá e essa apontando para cá. Aqui é legal mostrar, a gente tem aquela divisão, se você colocar o dedo no seu nariz aqui, no meinho, você vai sentir essa divisão de cartilagem. Saiu daqui, ó. Ele meio que consegue perceber a sombra. Ele vai ter um plano entrando, basicamente uma planificação entrando, seguido de um volume de massa não, né, de cartilagem ali, indo pro outro lado. Então, essa repartição, ela é importante. Vamos buscar ela no nosso modelo, né, que tá bem genericão, só a batatinha aqui que a gente colocou. Vamos separar um pouco esses pedaços. Vou dar standard, vou cortar ele. É legal fazer isso aqui, porque a gente vai ter que descer um pouquinho, que é onde a gente basicamente encaixa o olho, o óculos, né? Encaixa o óculos aqui, depois ele dá uma subidinha, continua reto, ou ele avança muito assim, vai depender do nariz que você está modelando, né? Ele vem reto,
Fez um plano, outro plano, outro plano. É legal colocar esse daqui e não fazer uma coisa tipo assim, contínua, né? Só com ponto ou muito quadradão e tal. É legal você ter esses três planificações. Vamos ver aqui de frente, ó. Tá mostrando muito a narina. Por que isso? Primeiro, tá faltando a informação da massa entrando, né? Isso daqui, ele não vem e pum, entra na gente. Não, ele faz a curva. Vem fazendo isso daqui, ó. Vem fazendo a curva e entra. Ele vai fazer esse movimento aqui. E aqui, ó, a gente não tem nada. Então, vamos colocar essa curva dele. A gente pode colocar mais massa. É, pensa que essa gota, ela está entrando debaixo dessa gota. Diminuindo um pouquinho a distância do lábio e do nariz. E a gente fica aqui por essa aula, gente. Já ficou um pouco extensa, a gente já viu bastante coisa, a gente falou sobre a boca, o nariz, acertamos um pouco a parte ali da bochecha, né? Basicamente, e estruturamos um pouco o olhinho, né? Colocamos uma linha principal ali, fizemos alguns volumes, mas a gente ainda vai trabalhar nisso. Treine bastante, procure modelar bocas diferentes, diferentes etnias, narizes também, né? Um nariz com uma cartilagem mais forte, mais saltada, outro menos. Enfim, fazer variações, talvez só dessas peças, não precisa fazer de todo o modelo, pode fazer, por exemplo, 3, 4 bocas diferentes, depois você pega para fazer nariz, faz 3, 4, 5 narizes diferentes. É um ótimo exercício, né, de estudo, você ter várias peças assim, para você pegar e sempre analisar a estrutura. Mas lembra, modelar não é só você ir lá tacar o brush e já era, não. Para você evoluir, você precisa saber o que você está fazendo. Então, olhar planificações, olhar sombras, pequenos volumes, marcações que a gente vai ter e tentar entender o porquê que aquilo está ali. Quando você entende o porquê está ali, você começa a enxergar estruturas e vai ficando cada vez mais fácil de você modelar, beleza? Então, treine bastante, a gente se vê na próxima aula. Valeu!